Aditivos em português e crioulo haitiano. Aditif em português e crioulo haitien. Sujo, sal. Sujo, sal. O rosto dela estava sujo. Figue-lhe de sal. Ocupado ocupe, ocupado, ocupe, estou ocupado hoje. Moe ocupe, jodia Amargo, amê, amargo, amê. O abacaxi é amargo. Ananá, amê. Calmo, calma, calmo calma, fique calmo, Rit calma, barato, bom marché, barato, bom marché, o hotel é barato, hotel lá bom machê. frio, fred, frio, fred Está frio hoje. dia. Nublado. Niajé. Nublado. Niajé. Ontem estava nublado. Iê. Teniagê. Esperto. Inteligent. Esperto. Inteligent. Ele é um garoto esperto. Licença antigação inteligente. Alto. O. Oh. Alto. O. Oh. Esse prédio é muito alto. Building ou O ampil. Escuro. Fé Escuro. Fé Eu tenho medo do escuro. mon Fé no Profundo, profond. Profundo, profond. Profundo. O poço é profundo. Pia profond. Fácil. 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 A prova foi fácil. Examen de facile. Longe. Loin. Longe. longe. Eu trabalho longe de casa. vai trabalho longe la cai Rápido. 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 Eles correm muito rápido. Eu corri rápido em pil. Informa. Em Informa. Enfome. Minha esposa está em forma. Madame Mwe en enfome. Bonito, bonita, belle. Bonito, bonita, belle. Ana é muito bonita. Ana, belle ampille. Quente, show, quente, show. O sol está quente hoje. Soleil lachou jodia. Feliz, content, Feliz, content. Ela parece feliz, lhe semble content. Divertido, amizant, fani. Esse jogo é divertido. Gosto de Pesado, lu. Pesado, lu. Isso é muito pesado. Satuolo. Pequeno. Petit, petit. Pequeno. Petit, ti. Ela tem um cachorro pequeno. Liguei um petit chin. Gossi. Grosseiro. Gossi. Grosseiro. Gossi. Aquele homem foi grosseiro comigo. Messi, saté gossi a vem. Sozinho. Sel. Sozinho. Sel. Eu me sinto sozinho. Moui senti selo. Bagunçado. Tete em bas. Bagunçado. Tete ba. O quarto está sempre bagunçado. Chamelien, toujours tete bas. Tranquilo. Tranquil. Tranquilo. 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 Esse é um lugar tranquilo. Esse é um tranquilo. Rico. Rich. Rico, riche. O Brasil é rico em minerais. Brasil é rico em Velho, vie, ancien. Esse é um carro velho. Ça, c'est é une um machine, vie. Ça, c'est é une um vie machine. Fraco, feba. Fraco. Febre. Eles se sentem fracos hoje. Eu sinto febre hoje. Bom. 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 Estou tendo um bom dia. Uma passeio em um bom juné. Obrigado por assistir. Merci pascote HD. Comente, compartilhe, comente patage.